com vocês? Hoje a gente vai fazer um desafio de slime clear. A gente vai fazer slime clear. A gente vai fazer tudo de olhos vendados, tudo. A gente vai escolher, pegar cor, glitter, tudo. Antes de tudo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum dos nossos vídeos. Então, vamos lá! Gente, eu vou começar a colocar aqui a cola, do jeito que eu achar melhor. Eu acho que já tá bom. Eu vou colocar aqui a minha e agora a Elisa. Eu vou colocar Ela já estava colocando isso. Aí tá bom. Aqui. Agora eu vou deixar ela pote aqui. E agora a gente vai passar para a parte da cor. Escolher a cor. Tem o vermelho escarlate, que a gente escolheu o vermelho escarlate. E também tem o azul celeste. Para combinar com o glitter azul celeste. E esse aqui é vermelho. Parece um rosa, mas é vermelho. Aí a gente vai começar com Lívia. Que da última vez eu comecei, né? E eu vou misturar, colocar assim. E ela vai falar para. Para. Aí você pode escolher esse de cá ou esse de cá. Pode começar abaixo, tá vendo? Isso, pode começar a escolher. Cadê? Aqui? Não. Ai, gente, tô nervosa. Eu vou escolher esse aqui. Não, eu queria o azul. Azul. Tá, então eu vou ficar com vermelho. Vermelho também é bonito, vermelho escarlate. Agora, os glitters. Agora, Lívia, eu vou fechar e a Lívia vai misturar. Ai, meu Deus. Como eu peguei o vermelho, eu acho que eu vou querer o glitter vermelho, né? Pra combinar. Tomara que pelo menos dessa vez eu pegue o glitter combinando, que das outras vezes eu nunca pego. Vai, para. Eu acho que eu vou querer esse. Não, eu vou querer esse. Não. Ai, eu não sei. Me ajude, meu Senhor. Ai, meu Deus. Ah, acho que eu quero esse. Ah, já vou ser de vermelho. Ah, peguei o vermelho. Ok, eu vou ficar com o azul. Então vai combinar. Graças a Deus. Tá. Então, vamos lá. Gente, eu já coloquei aqui mais ou menos o tanto que eu queria. Eu acho, né? Tomara que fique... Eu quero uma cor vermelha mesmo, não rosa, né? Tomara que fique vermelho. Das outras vezes, quando eu faço, fica sempre rosa. Tomara que fique vermelho. Eu coloquei bastante, pelo que eu acho, né? Agora é a vez de Lívia colocar. Tomara que o meu fique bom. Tá, agora eu vou abrir aqui a tintinha. Aqui pode estar... Aqui. Olha, vamos ver com bastante gente. Vou colocar aqui a tinta. O tanto que ela quer. Meu Deus! Tá muito? Tá. Só mais um pouquinho. Pronto. Tá. Agora, Lívia colocou o tanto dela e eu acho que ficou bastante. Ela pode tirar a venda. Pode tirar, sim. Tá. Agora, gente, tampar as nossas tintinhas e a gente vai misturar e colocar o glitter. Ah, não, a gente vai colocar. E a gente vai colocar o glitter de olhos vendados. Agora a Lívia começa colocando. Deixa eu estampar pra você. Aqui, gente, eu já vou colocar o glitter aqui. Meu Deus, já tá aberto. Tá. Aí eu quero uma slime bem glitterosa. Tá saindo? Tá. Tá? Ah, tá. Aí. Tá bom? Pera. Só um pouquinho.
Eu quero... Tá muito? Tá. Que susto. Tá. Não, Lívia. Lívia já colocou glitter e ficou assim, ó, com muito bonito o glitter dela. Bastante glitter. E agora chegou a minha vez de colocar. A glitter pra mim, Lívia. Eu vou destampar, né? Porque senão vai fazer muita bagunça, gente. Eu não quero colocar tudo, né? Porque senão eu vou querer fazer outros designs e aí economizar. É bem difícil abrir esse negócio aqui. Aí pronto. Abri aqui pra lá ver o glitter. Tá aqui. Aqui o glitter e o... Aí você vai me falar se tá caindo muito ou não. Tá, não tá caindo muito não. Ali. Agora tá caindo muito. Meu Deus. Acho que eu vou passar mais um pouquinho. Isso, tá bom. Já caiu, né? Um pouquinho. Cadê o negócio fechar, meu Deus? Pera aí, deixa eu mostrar. Que glitter que a Lavínia colocou foi esse daqui. Tá, agora eu vou tirar tudo. E o meu foi esse. Ui, ficou lindo. Não dá pra ver muito não, gente. Questão de glitter, gente. Tá, agora a gente vai começar a misturar e ativar. E colocar nos nossos os adereços. A gente escolheu os adereços que vão combinar mais, né? Pra não ficar tão diferente. Aí a gente vai colocar os adereços primeiro. A gente vai colocar assim com os olhos abertos, porque essa parte a gente achou melhor. Meu Deus, cuidado. Cuidado. Eu vou pegar esse glitter, tá bom? Eu vou colocar só uma mãozinha, assim, esses dedinhos que eu consigo pegar. Olha, gente. Eu coloquei só um pouquinho, porque quando você mexe o slime, os adereços saem um pouquinho. Como mais slime aqui não vai muito. Ó, gente, eu achei esse bem bonito, mas eu não vou colocar muito pra tirar muito foco, entre aspas, do vermelho. Mais um pouquinho. Chuva de glitter. Glitter não, né? De adereço. Minha mão está... Acho que pra mim tá bom de pretinho. A produção. E agora a gente vai começar a misturar de olhos vendados. De olhos vendados. E a gente já tá aqui começando a misturar. Eu já comecei misturando. Tomara que a minha slime fique muito bonita. Tomara que fique vermelha, né? Sabe a sensação que tá misturado tudo? Ou se tá ficando bonito? Quero que ela fique bem glitterosa e bem bonita. Nossa, porque eu acho que a minha vai ficar com muito glitter, né? Vai ser muito glitter. E agora eu vou partir para o ativador. Continuando de olhos vendados, eu vou colocar isso assim, ativador. Não sei se saiu muito, não sei se saiu pouco. Só sei que acho que deve ter saído ativador, né? Aí eu vou sentindo aqui o ativador, cadê? Tá aqui perto da minha mão, aqui. Tá. Agora na hora de olhos vendados a gente vai misturar colocando o ativador. Eu vou colocar assim. Ai meu Deus, peraí. Vou colocar assim. Gente, eu realmente não tô sentindo muito bem a consistência. Mas eu vou misturar mais, que às vezes fica um pouquinho, né? Misturando. Misturar. Slime, eu acho que a tinta pegou aqui. Gente, pegou tinta aqui? Vai ter que pegar, porque eu tô sentindo geladinho. Ai, a minha não tá muito... A minha não tá ativando, então eu esqueci de ativador. Ai, meu Deus do céu. Cadê o ativador? Gente, no final, vocês dão a votação. Vocês fazem a votação de qual slime e vai ficar, meu Deus, vai ficar alguma coisa na mesa.
qual slime que vai ficar melhor. Vou deixar o ativador aqui no... Ai, gente, eu tô com medo da minha ficar dura. Você tá gostando da slime de alguém? Você tá gostando da slime de Lívia? Você tá gostando mais da slime de Lívia? Você deixa o like seu aí pra ajudar a gente. Se você tá gostando mais da minha, você se inscreve. E se você gostou das duas por igual, você aperta o sininho de notificações. Vamos ver aí. Aí a gente vai saber. Tá pegando consistência. É, a gente vai saber qual slime que vocês mais gostaram. Tá se mais endurecendo assim o like ou pelo inscrito. Ou pelo negócio, né? Fininho. Gente, eu tô com medo da minha não pegar um ponto. Porque eu não tô sentindo muito. E eu tô com medo da minha ficar dura. Porque eu tô com medo de ter colocado muito ativador. Senti um pouquinho. Não tá pegando muito rápido. Ai! Eu acho que ainda tá. Eu vou colocar. Ai, meu Deus, será que eu Gente, a minha não tá. A minha não tá suja. Ah, eu acho que a minha já dá pra pegar, viu, Lavinha? Então coloca o dedo. Eu vou colocar só mais uma gota, né? Ai, meu Deus, cadê? Caiu na mesma, será? Não, imagina. Tá aqui, o ativador que eu tô usando. Ai, gente, eu quero que a minha fique boa. Ai, meu Deus, será que vai ficar bom? Tudo certo da minha, é desse jeito assim que eu gosto. Nem tão grudenta e nem dura, né? Porque eu acho que ninguém gosta de slime dura. Mas a de Lívia tá grudando. Então eu vou colocar... Ui, cai na mesa. Então eu vou colocar alguns pinguinhos. Se você tá gostando do vídeo, você já deixa o seu like e você se inscreve e colocar o sininho de notificação para não perder nenhum dos nossos vídeos. Se você achou a slime de Lívia melhor, você deixa o seu like. Se você achou a minha mais bonita, que eu com certeza está, você se inscreve. E se você achou as duas bonitas por igual, você aperta o sininho de notificações para você não perder nenhum dos nossos vídeos. Eu acho que eu repeti isso umas 3 vezes, mas não tem problema. Então, a gente vai falar isso porque já tá... Meu Deus. Isso! Eu vou ajudar a Lívia, né, gente? Porque... Já tá pegando ponto, ó. É, só de mexer na mão. Gente. Porque senão ela fica dura demais. A minha tá ficando malupelosa. Gente, eu tava com muito medo da minha slime ficar totalmente... Eu estava segura que a minha ia ficar linda. Faz muito Bubble Pops, né? Porque eu acho que ela tá um pouquinho grudenta ainda, mas eu gosto assim. Porque eu acho que se eu colocar mais, ela vai ficar muito dura. Ela faz clique, ó, que já testei. Faz um pouquinho de clique. Aí. E ela faz bolha. As bolhas glitterosas. Ai, adorei minha slime, gente. Gente, agora olha aqui a minha. A de Lívia faz Bubble Pops. A de Lívia faz Bubble Pops. Deixa eu ver se faz. Clique também faz.